Attention athletes, attention athletes. Again, if you receive third place in an adult female Paco division, please report immediately at this time to the main table next to mat number 12 with your name. Again, if you're registered for an adult female Paco division and you receive third place in your category, please report immediately to the main table next to mat 12 with your name. Olha esse braço aí, Paulo. Vamos estourar essa pegada dele aí. Vamos estourar essa pegada dele aí. Roda a mão pra estourar a pegada. Boa. Volta, volta por cima. Briga, briga, empurra a perna. Agora, Paulo, não para não, bicho. Joga de cima, é. Bora, Paulo, vamos lutar, bicho. Pede o pescoço! 6 minutos, velho. Sem pressa. Sem pressa pra pegar. A gente vai ter que treinar pra sair daqui. Esconde esse cotovelo direito. Esconde seu cotovelo direito. Fica de lado, bicho. Tira essas costas do chão. Bora, Paulo. Bora, Paulo. Ah,
Trabalha seus ganchos. Agora tá. Bora, Paulo, bora, bora! Boa, boa, cria espaço, joelho entrou, boa! Faz a pegada! Mais outro, mais outro, já que vai! Fazer, bora, Paulo, né? Bora, Paulo, vamos dar giro. Já que faz, velho, deixa eu cair na vida, irmão. Coloca a perna pro lado, velho. Coloca a perna pro lado. Aqui. Levanta com ele, levanta com ele. Boa, Paulo. Esconde o cotovelo. Coloca na perna dele. Esquece essa mão aí. Esquece essa mão aí, livra o pé dele. Sobe! Isso! Sobe te fazendo, velho! Que faz? Coloca a perna pra trás! Mesma coisa! Bora, acredita, velho! Sim, postura! Acredita, Paulo! Porra, bora! O pé dele tá dentro! Pô, a perna tá na pontinha, velho! Boa, moleque! Boa, boa, Paulo! Bora! Acredita que foi! Acredita que foi! Já te faz de novo! Vamos subir! Pega a lapela de novo! Tá ótimo! Faz teu jogo na lapela! Pressão com a perna, hein? Pressão com a perna! Vai entrando teu joelho aí! Apontando pro outro lado! Bora! Puxa ele pra trás pra sentar, velho! Bom, acredita! Passo pra frente, passo pra trás e fica ligado no tempo! Agora, agora! Agora! Bora, bora! Briga, briga! Porra! Não para não, não para não! Bora agora, cruzando! Bora! Bora! A cabeça é importante aí! Vamos lá, vamos lá! Pra cima! Briga mesmo! Já viu que dá, né, bicho? Já viu que dá, né? Acredita mesmo! Bicho, entra com esses cotovelos por dentro! Encolhe isso aí! Encolhe o cotovelo! Paciência! Vambora! Se apavora não, meu irmão! Vamos brigar, vamos brigar, vamos passar! Ótimo, ótimo, agora vai. Esperta aí. Boa. Vamos, vamos. Deixa ele se ajeitar com pegada não. Vai desfazendo a pegada e vai brigando por tudo. Agora abriu, abriu, abriu. Entra com esse joelho aí. Vamos. Presta atenção no tempo da tua reação. Vamos, ele mexeu, tu mexe também. Estoura essa pegada aí, roda. Roda essa pegada esquerda aí. Agora é essa, puxa todo o braço dele. Não, fica por cima. Puxa, puxa, isso, vem, vem, vem. Continua, continua. Cabeça com cabeça. Afunda a mão na gola por baixo. Devolve, devolve, devolve! Devolve na tua! Devolve na tua! Sobe, sobe! Mete a mão por debaixo aí, troca o lado e sobe, pega na lapela dele. Vai pro teu braço, olha aí! Gangorra, gangorra e faz teu ponto! Pula essa calça pra cima e sobe, bicho!
Vamos, Paulo! Não para, bicho! 15 segundos, vamos! Calma, dele. Vai pra cima! Calma, dele. Abraça esse calcanhar dele!